Luís Barbosa Coimbra, nasceu na Gandra Ucela Oliveira das Meis em 22 de abril de 1870. Viveu nesta casa, era filho de Cândido Coimbra e Maria Eulália, todos pucareiros. Das suas mãos nasceram e saíram entre muitos estas peças: o bolo de chá com texto, centro produtor do Ucela; cafeteira, centro produtor de Ucela; caneca, centro produtor de Ucela; pote, centro produtor de Ucela, Luís Barbosa Coimbra; caneca, centro produtor de Ucela; caneca, centro produtor Ucela; caneca, centro produtor Ucela, Luís Barbosa Coimbra; cafeteira, centro produtor Ucela; tigela, centro produtor Ucela; prato, centro produtor Ucela; tem gravadas as letras LVC, Luís Barbosa Coimbra, O, Ucela, O.A. Oliveira de Azevedo; caixa circular com decorações de grinaldas e planejamentos no corpo e na tampa. Parece imitar peças de Uigrude. Deverá ser de produção nacional da segunda metade do século XIX. Esta é a lápide, 22 de março de 1959, no cemitério de Ucela,
Oliveira das Mãos.